Há 19 anos funcionando em Parnaíba, as instalações do Corpo de Bombeiros hoje precisam de uma reforma para que possa dar uma melhor qualidade de trabalho aos soldados do fogo que atuam na cidade. O capitão bombeiro Rivelino assumiu recentemente o comando dos bombeiros em Parnaíba. Ele fala da expectativa nesse novo desafio. É, podemos cumprir efetivamente, o que consta a Constituição sobre as atividades do Corpo de Bombeiros, que é de vidas alheias e riqueza salvar. Estaremos é, promovendo as atividades de bombeiro e a de defesa civil, porque nós não temos uma defesa civil no município, constitucionalmente somos nós os responsáveis. E da maior segurança à população em momentos de crise. Sem passar por qualquer reforma nesses 19 anos de funcionamento, as instalações físicas dos bombeiros necessitam de reparos. O espaço é mínimo para o funcionamento da área burocrática, alojamentos e sala onde possam guardar os equipamentos. Equipamentos esses que também precisam ser modernizados. No município de Parnaíba, nós temos 19 bombeiros aqui para servir o bombeiro urbano e nós temos mais 19 bombeiros que servem na companhia de incêndio do aeroporto. Essa companhia ela só trabalha dentro do aeroporto. Em casos extremos de necessidade, é que são solicitados para vir para o serviço urbano. Mas eles são, é, através de contrato, Estado, Infraero, eles só servem no aeroporto de Parnaíba. E o nosso efetivo aqui é reduzido. Como é o reduzido de todo o Estado? Nós temos 300 homens para cobrir todo o Estado do Piauí. Mesmo com toda a dificuldade na infraestrutura, como equipamentos, viaturas e instalações físicas, esses valorosos guardiões da vida conseguem desenvolver suas atividades com dignidade. O efetivo é um outro ponto que precisa ser revisto, uma vez que apenas 19 bombeiros trabalham para proteger a sociedade parnaibana. A expectativa é que a construção de um novo quartel possa dar uma maior dignidade a esses verdadeiros heróis. É uma luta né, da gente aqui já há mais de dois anos em trazer um quartel novo. E nós conseguimos um terreno, quem conhece Parnaíba, ali ao lado da PVP, é um patrimônio da União. E nós fizemos todo o processo com a ajuda própria de colegas do Patrimônio da União. E nós estamos aí há 10, 15 dias de conseguirmos a cessão desse terreno para o Corpo de Bombeiros, onde será construído um quartel novo, digno, grande com todas as estruturas necessárias onde virá um quartel, a estrutura em si, e viaturas novas para o corpo de bombeiros.